rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo. Começando mais um vídeo sendo preso já, hein? O cara mexeu comigo, as faquei ele ali, rapaziada. Tá tendo ação? O cara mexeu comigo, as faquei ele porque ele ameaçou. Pois não, seu doutor. Boa noite. Vamos conversar com ele ali atrás, gente, no biquinho ali. Primeiramente, seus polícia, sou muito fã do serviço do senhor, entendeu? Mas segue, é o seguinte, eu vim trocar a roupa, tranquilo, eu estava bem com a vida, o sujeito me seguiu até lá dentro, me ameaçou, me chamou de abusado, arrancou um cacetete pra me bater, eu arranquei a faca pra socar nele antes que ele socando em mim, você entendeu? É. Tô errado? Tô errado, agora vamos fazer o procedimento aí, porque o cara ameaçou primeiro. Vem, cadê? Ele foi pro hospital, né? Você pra delegacia, não sei, ele é daquele ali? Vem, aquele ali que tá no chão? É aquele ali? Acho que é esse que tá no chão, verifique. Eu não... tem uns... revista ele aí, vê se ele tem um taco de beisebol aí. Se alguém já não pegou, né? Vem cá. Preciso conversar com você. Se alguém já não pegou o taco de beisebol dele... Me cuspi aqui, cara, você me cuspi. O senhor vai me abusar não, né, seu polícia? Ué, se você abaixar as cartas, você abaixa as cartas pro Claudinho aí, que não, a gente libera. Não me abusa não, pô, por favor, eu sou de idade, me abusa eu não. Cara, vamos fazer essa paradinha aí bonitinho, vai. Você quer ouvir aí já? Eu sei que não sobe. Sei que não sobe a pipa, mas não sobe mais. A minha sobe, viu, cara? Ah, sai pra lá, seu polícia. Não vai aceitar não, cara. Não, polícia, sai pra lá. Não mexe essas coisas mais não. Certeza? A pipa do vovô não sobe mais, seu polícia. Vai, cara, polícia, a pipa do vovô não sobe mais não. Sai pra lá, seu polícia. Vem cá, cara. Tá maluco? O Claudinho é bem macho, cara. Tô tatarando. Uai, então vai, ó, o bagulho é o seguinte, não quero te ver a minha frente, viu, cara? Mas meu carro tá lá, seu polícia, agora. Mas vai dar uns 10 pro outro canto aí, dá uns 10 pro outro canto aí. Tá, gratido. Rapaz, a polícia liberou eu, rapaz, eu não tô errado. Não tô errado. Rapaziada, pra quem não tá entendendo, o cara mexeu comigo, mas o polícia ainda roubou meu. Eita, ué, tá maluco? Tá maluco? Ué, desço? Desço? Como é? Mas por quê, polícia? Só desce. Acabaram de me liberar, seu polícia. Não, senhor. Você tá preso por assassinato. Seu Mas acabaram de me liberar, seu polícia. Será usado contra o senhor. O senhor tem direito a advogado e uma ligação em 5 minutos. Você entendeu seu direito? Tá bom, entendi. Mas e aí, alguém revistou outro cara pra ver se eu tô falando a verdade ou não? Os testemunhas ali falaram que o senhor matou. Tá, e aí? E aí? Minha palavra não vale nada agora. Tá bom, mas e aí? Eu vou colaborar com o senhor. A segunda testemunha diz... Que isso? Cadê essa testemunha? Agora, o que todo mundo fala é verdade, então? Não. Isso aí tá errado, negativo. Cadê essa segunda testemunha? Pô, tô sendo preso, cara. Socorro, acabei de ver mais um assassinato ali. Cadê essa testemunha, essa polícia que falou que eu matei mais de um? Cadê? Acabei de ver um assassinato, cara. O cara que tava de testemunha morreu, cara. Qual a característica dele? Ele tava numa caminhonete assim, ele tava com roupa vermelha. Cadê, seu polícia? Cadê o cara que tá morto? Cadê? É cinza. É pobre. Aí tá osteoporose, osteoporose. Aí tem que passar por essa humilhação, seu polícia. Varizes, odores na pupila da bunda. Não, mas não é bem assim não, ué. Cadê? Chama a imprensa. Eu vou falar tudo a verdade aqui. Tem uma falta de respeito, cidadão que paga imposto. Só seu polícia. Eu adoro o trabalho da polícia. Vou mentir não, sou muito fã do trabalho da polícia. Mas ninguém tá dando atenção ao que eu tô falando. Tô falando a verdade, ué. Aqui, polícia. Cadê o doidinho? Cadê o doidinho? Aí, não tem morto, ué. Não tem morto, não matei. Cadê? Tá na viatura. Tá na viatura? Ele tá aí dentro? Vai pra viatura. Não, mas cadê o morto, seu polícia? Eu vou pra viatura sim, sem nenhum problema. Cadê o morto? Aí, papara aí. Ô, seu polícia. Eu tô número 1. Ô, seu polícia. Cadê o morto? Aqui, ó. O outro morto, não esse aí. Eu tô passando mal. Ô, seu polícia, cadê o outro morto? Quer pegar o Claudinho? Seu polícia, cadê o outro morto? Ali, ó. Tem um ali, ó. O outro morto, cadê? O outro. Sei. Ué, então, ué, como assim vocês deixam um corpo sumir? Esse aqui foi o que tu matou? Não, tá maluco, nem sei o que é esse cara. Esse cara tá de capacete aí, ó. Que esse cara caiu aqui? Quem que matou esse cara aqui? Não, mas quem levou?
Os amigos dele, mesmo que pegou ele e não deixou ele com a prova do crime, que era o taco de beisebol? Alguém matou esse outro. Não, foi só pra tirar o capacete pra vocês verem a cara dele. Ô, seu polícia, entendeu? E aí, não tem nenhum morto aqui, não. Por que você tá usando o molde de algema aí? É porque o cara matou a queimada aí. Aí eu tive que... Só algemar o seu... Pode apoiar aí, ó. Não, pode apoiar aí nada, rapaz, você é doido. Pois eu tenho que tomar remédio pra dor de pra cabeça, é muito louco aqui, pelo amor de Deus. Complicado essa vida, viu? Além de ser ameaçado. E aí, isso aí foi legítima defesa, tá? Pra falar pro senhor, foi legítima defesa. Lá nós chamamos advogado lá pra resolver isso aí, foi legítima defesa. Ai, meu Deus do céu, desculpa, eu vou encostar aqui no cantinho. Meu Deus, tá tendo tiro. Ai, o trem tá feio. Alguém tem que me salvar, cara. Moleque louco, humilde, veio do povo. Nós é bom, mas não é bobo e não aceita se batia. Ajuda a polícia lá, vai deixar seu parceiro de farda morrer, é? Eu tenho 87 anos, você acha que eu vou correr pra algum lugar? Tô cheio de artrose, osteoporose, varizes, dores das colunas. Não na sei, lojinha, não tem como ir pra lugar nenhum, não. Tem uma falta de respeito, cidadão, que paga imposto. Já paga imposto 77 anos da minha vida. Polícia pegou as minhas coisas. Aí, vai levantar o doidinho ali. Mas não matei aquele cara ali, não, gente. Foi outro cara, só quando tava filmando na hora. Véi, não, você me respeita. Eu sou velho, mas eu trabalhei a vida toda, véi. É o quê? O senhor tava fugindo aí, não? Não, ele mesmo. Ele tá sem algema já, tá sem algema, tá sem algema. Ele tava com algema. Já revistou aqui. Ele que tava correndo. Ô, o senhor já perdeu muito tempo aqui, ó. Ô, alô, prende vamos levar esse menino aqui. Vamos levando aqui. Prender. Tá, ô, seu polícia, bora. Tudo bem, mas olha aqui, cadê o cara que vocês falaram que eu matei? Cadê? Ô, seu polícia, qual que é seu nome aí? É, tô indo aí. Agora, você quer que o véi corre? Licença aqui, tá? Vou entrar na viatura. Vocês estão em PTR? Sim, tô senhor. Quento. Vou encaminhar isso aqui pra delegacia. Meu entrar, Deus não, do céu, gente. Aí, ó, isso é uma falta de respeito, não, que paga imposto. Cadê o morto que disse que eu matei? O morto não tá aí, uai. Ué, cara, pegaram o cê, velho. Pegaram o cê. É, uai. Aí não entra, cara. Não entra dessa bosta, não. Dá um CV ali, dá licença. Aí. É, muito bem. Botar o cinto aqui, tá? Dá licença. Cadê o morto que cidadão, disse que eu matei? Cidadão. Aí, ele aí não tá vivo, o cara tá vivo aí, ué. Ele não vai lembrar, ele não lembra, né? Ué, mas como que vocês vão me acusar de um cara... Não, como que vocês vão me acusar de um cara que tá vivo? O amigo dele vai falar que eu matei esse cara que tá vivo aí, é? Não, o cara aí, mano, não é possível, não. Não, que isso, cara? Chama um advogado pra fazer o quê? Ó, o cara vivo lá, cara, subiu em cima da moto lá, ó. Não, velho, você tá me levando a presa. Ele tá com arma, será? Ele tava com cacetete, rapaz, ele queria me ameaçar. Cacetete não é ilegal, gente, é ilegal? E um canivete é? Eu me defendi, cara. Canivete não é legal, de roupa. Você é um assassino, cara. Que assassino o quê? Eu sou trabalhador, trabalhei minha vida inteira. Agora tô cheio de dores, osteoporose, dor da coluna, varizes, ponte, word. Pelo que eu entendi, você é um serial killer. Ah, você tá maluco, seu polícia? Tá atropelado minha boca, olha, aí, tô indo na frente, aí, rapaz, aqui. Eu sou chique mesmo, eu tô na assim, frente. O Claudinho aqui tá bem guarda, na seca, sabe? Mete marcha. Claudinho aqui tá bem na seca. Bom, polícia, mete marcha, acelera esse carro, velho. Será que o seu velho... Liga pra advogado aí, liga pra advogado. Pode ligar pra advogado. Pro Claudinho, ele aí, tá bom? Claudinho, quer que é Claudinho? Claudinho do pneu? É o Claudinho, Claudinho. Eu 20 anos trocando pneu na borracharia. Você não quer fazer um... E trocar meu olhinho, você não quer não? Você pra lá, polícia. Tá achando que essa Fanta é Coca? Meu Deus. Quer dizer, acha que essa Coca é Fanta? Meu Deus. Aí, ó, olha. Depois eu que sou assassino. Aí, ó, morreu, olha. Ih. Lá na frente. Na frente, seu polícia. Eu não acredito tá bem, nisso. Tá bem, aí. Bateu de novo, cara. Meu Deus do céu. Não bati, não. Outra mão, cara. Você tá de brincadeira. Eu daria uma multa pra você. Polícia. Eu tava na faixa amarela. Não, coxinha, ele tá. Coxinha, seus coxinha. Que isso? Puxa. E aí? Ué. De respeito isso aí. Puxa, vou até gripar isso aqui, que eu não tava errado, não. Eu nasci. Ué. Eu estava com outra mão, tava não? Não tava, eu tava na faixa amarela. Quem foi que chamou lá de coxinha aí? Foi esse cara? Foi o velho? Ah, sai pra lá, rapaz. Ah, vou até voltar a fita aqui pra ver. Eu não tava... Vambora, cara. Vamos lá. Não, agora você volta, que até eu tô na dúvida. Vou voltar a fita aqui, ó. Agora a pergunta é, tava errado ou não tava errado? Mas a pergunta verdadeira é, se você tiver errado, você ia falar? Oxi, quem tava errado é ele, cara. Ele que veio na conta primeiro. Tão pronto, aplica a multa nele, vai, tu vivo. Vou multar meu sargento, tá doido? Ué, quem tá errado, tá errado. Só porque a sargento pode ser mutado. Não, mas não, deixa quieto, vai dar ruim pra você.
Vai, lógico que vai, tá doido. Mas, ô, polícia, eu não tô entendendo não, por que que eu tô sendo preso? Você tá preso por assassinato. Ah, de quem? Quem que eu matei? O cara tá vivo lá, foi lá na sua frente. Sabe qual é o problema? Qual que é o problema? Fala pra mim. Cadê a testemunha que disse que viu eu matando? Tem nenhuma testemunha aqui, seu polícia. Cadê a testemunha? Veio depor aí? Cadê? Não tem nenhuma testemunha aí que falou tem que eu matei. Tem na bodycam aqui, querido. Tem na bodycam, entendeu? O que, que é bodycam? A minha bodycam tá vamos gravando. Levar... É o cara preso ou não? Ah, eu, é... Bora criar a GoPro? É, minha GoPro. Então bota pra fora que eu também tenho uma GoPro também, seu polícia. Ah. É, ué. Oh, meu Deus do céu. Sabe que o eu problema não... é que nós não temos corpo, gente. É, não tem corpo, não tem testemunha. E isso é uma falta de respeito, trabalhador que é honesto, igual eu assim. Trabalhador honesto, tá? Isso é uma falta de respeito. Vou te deixar na garagem mais próxima ali, ó. E se eu te achar não, mas meu. Rua, não, polícia, é o seguinte: meu carro tá lá naquela matar, loja de roupa. Meu carro, como é, tá ameaçando? Se eu te meu achar carro tá aí... lá na loja de roupa. Vocês me tiraram de lá. Meu braço tá doendo aqui. Eu tô andando sem cinto, com perigo de sofrer um acidente, ter trauma craniano. Onde vai levar ele agora? Meu carro tá lá, por isso, na loja de roupa. Não, mas meu carro tá na loja de roupa. Bandido, vocês não prendem, né? Bandido, eu vontade de ser polícia. Só pra prender bandido de verdade. Não acredito. Vontade de ser polícia. Não, não pode usar o vermelho, pode não. Minha mãe deixa não. Nem tem não que não pode. Minha mãe não deixa entrar, não. Perdendo tiroteio por tua causa. Que isso? É polícia PVP? Cadê? Onde que é essa loja de roupa, gente? Lá de roupa lá embaixo, no, perto da praça. Olha, teve tiro lá. Vambora, rapaz! Vambora, rapaz! Para, seu louco do caralho! Isso, liga, acelera, polícia, rapaz, agora tiroteio, rapaz, começou o tiroteio, ixi, acelera, polícia, acelera. Acelera. Rapaz. Vai deixar o bandido da fuga com você aí, não, hein. Antigamente a polícia é mais eficiente. Ó, acabou o freio aí, ó. Meu Deus acelera, do céu, vamos lá. Acelera, polícia, acelera. Meu Deus do céu. Acelera lá o bandidinho com a arma na mão lá atrás lá, né? O bandido lá, meu Deus do céu. Aí, ó, bandido aí, ó. Aí o bandido aí. Os caras. Mal elemento. Ô, policial, tive que vermelho, atirou em mim aqui, sabe o que é, branco? Aí o vermelho aí que diz que não tinha arma aí, ó. Ô, seu polícia, os caras atirando todo mundo aí, ó. Qual? O de vermelho que você revistou aí, ó. Diz que não tinha arma, agora aí, ó, tá matando. Rapaz, eu tô preso dentro do carro aqui, rapaz. Eu tô preso dentro do carro, cara. Eu tô, como que sai desse carro aqui, rapaz? Tô com algema. Deixa eu te tirar daqui, calma aí. Gratidão. Aí. Matou aquele cara ali também, ó. Gratidão, seu polícia. Disponha. Se cuida aí, viu? Gratidão. Vou pegar meu poçante. Meu parceiro aqui. Pegou? O que foi, doidinho? Ah, entendi. Rapaz, tu não viu um cara de boné com roupa de favelado por aí, não? Cadê o doidinho? É isso aí, rapaziada. Esse aí foi um dia com a polícia. Vocês não viram eu matando o louco dentro da loja. Ele me ameaçou de verdade. Não tô brincando, não. Eu vi você batendo em mais alguém, brigando com alguém, cara. Ó, eu vou te dar um corretivo, cara. Mais forte. Igual deu nele aí. É, respeita os polícia aí, não, tá? Tranquilo. Polícia, tô gente boa. Desculpa aí, viu? Era pra descer nele aí, mas fazer o quê, né? Não doeu, não. Entendeu, cara? Entendeu? Segue teu rumo aí, viu, cara? Segue teu rumo. Gostei ali. Aí, ó, tiro. Meu carro tá penso. Aí, ó. Aí, valeu. Aí sim, cara. Bora. Esse carro tá regular, cara, pro Detran? É, lógico, regular, tudo regulado. Bora lá. Vamos lá. Atropelei o doido ali. Fala, Gogo Boy. Boa noite. Eu posso ajudar, irmão? Eu queria uma trabalhada. Então tá bom, mano. Joga 25 aí no 8786. Como que é? Desculpa. 25 mil no 8786 aí. Irmão, fica tá atrás do Ué, mas eu paguei 15 esses dias, pai. Ah, mas aí o preço trocou, tá ligado? Que tá ok. Ah, é? 25? É isso. Tramontina 25. Passaporte 8786. 8786. Irmão, dá uma carona pra nós aí. Ah, com certeza, né, meu truta? Vocês não querem nada, não? Não, só vim aqui pegar o carona. Vê qual que é o seu produto aí, amigo. Uma tramontina fiada, um bastão. Não. Tramontina fiada, um bastão. Quanto que é a tramontina? 25, pai.
Vocês não podem dar cara, ô cara. Isso. E presta um cara, um carro aí pra eu poder ir ali na droga, né? Mano, eu não posso sair não, tô de trabalho agora. Nem, tipo, não posso fazer nada. Cadê, não. Pai? Lança aí. Vou lá pegar. Dá carona aí. Carona? Para de abrir meu carro, maluco, Zé drogadinho. O que tá acontecendo aí, meus anjos? Quer roubar meu carro na minha frente, ô. Falta o carro aí, ó. Você aqui? É, ele aí, ó. Paga de segurança. Ele falou que a polícia vai prender todo mundo aí que tá vendo faca. Ele falou aí. Não queria falar não, mas ele falou. Engraçadão você, hein? É, ele falou. Não queria falar não, mas ele falou. Quem falou? Rapaz, eu tenho 87 anos. Só do que você nasceu, eu já tinha 30. E você acha que eu vou mentir? Você tem pingola? Você tem pingola ainda? Ah, pipa do vovô, sabe mais. Então, de quem que é o carro? É meu. Então coloca ali no cantinho ali, por favor. Ah, sim. Aí, vai me dar um produtinho. Oi. Tá ligado? Eu sei que você é um bebão e você vai comprar na mão. Agradecido. Dá carona aí. Olá, louquinho da cabeça. Salve, Zé Prequita. E aí, meu parceiro, bom? Sim, aquela... Aquela faca que você meteu, acabei de chuchar no louco ali. Chega dentro da loja de roupa. Boa. Chega aqui você também, moço. Falou. Vamos lá. Rapaziada, é o seguinte. Calma aí, tem um carro ali atrás, carro que é aquele. Ih, gente, aquele carro ali acho que tá aberto, pai. Será? Bora comprar. Comprar Lockpick? É, ué. Aí, rapaziada, é o seguinte, pro vídeo não ficar muito grande, vou finalizar esse vídeo por aqui. Vou pedir pra vocês deixarem o like, se inscrever no canal e mandar pra aquele amigo seu que curte assistir o videozinho GTRP, fechou? É nóis, tamo junto, valeu.